Falamos agora do presidente do Supremo, que agora há pouco também comentou a suspensão do X no Brasil. Luiz Roberto Barroso disse que, como em qualquer lugar do mundo, a empresa precisa ter representação no país e cumprir as ordens judiciais. Vamos ver. Eu já tenho que tomar posição nos meus processos, dos que não são meus e tal, mas eu já reiterei a posição de que empresa de comunicação, de plataforma digital para funcionar no Brasil, como em qualquer país do mundo, é assim. Precisa ter representação, precisa cumprir as ordens judiciais. E se não concordar, reporte essas ordens judiciais. Portanto, a atitude de retirar a representação para não ter que cumprir ordens judiciais, para não ter que observar a legislação brasileira, é um comportamento que não seria aceitável em qualquer lugar do mundo. Portanto, não há nada de excepcional, salvo uma qualificação indevida.